E já estão na cadeia de Penápolis os dois homens de Minas Gerais presos por tráfico internacional de armas. O flagrante foi na rodovia Assis Chateaubriand em Clementina. Quatro pistolas calibre 380 e oito carregadores foram encontrados escondidos na lateral deste veículo, com placas de patrocínio Minas Gerais. O motorista e o passageiro teriam encomendado as armas no Paraguai para comercializá-las aqui no Brasil. Segundo ele, ele recebeu uma encomenda de um indivíduo que é residente de Belo Horizonte, a mesma cidade dele, e mora numa periferia lá. E essa pessoa teria feito essa encomenda, ele levaria essas armas para essa pessoa e ainda teria o lucro de R$ 1.000 em cada um. Uma das pistolas estava com a numeração raspada. Os dois homens, um de 38 e o outro de 39 anos, receberam voz de prisão e devem responder por tráfico internacional de armas. Para perceber que o crime realmente não compensa, R$ 1.000 pelo transporte e agora responderão na justiça e ficarão presos, ficarão atrás das grades por conta desse tráfico internacional de armas.